Fala aí, galera! O vídeo de hoje é como desenhar um gol quadrado e rebaixado. E quem pediu esse vídeo foi o Tawan. Então vamos ao desenho! We'll be right back.
gostou, curta. Se não é inscrito, se inscreva para não perder mais nenhum vídeo novo. Também deixe nos comentários desenhos que vocês querem nos próximos vídeos. E desenhos como esse, você encontra aqui no Desenha Tudo. Falou, galera! Estraguei meu hand spinner. Não.